Bairro de Cidade Nova denunciam pela segunda vez buraco próximo à linha férrea. Alunos do IFRN são premiados na maior feira de robótica da América Latina, a RoboCup Júnior. E no estúdio, uma entrevista com Ana Brasil, que é endocrinologista, e vai falar sobre o Dia Mundial do Diabetes, que é comemorado hoje. Esses são os destaques dessa terça-feira, dia 14 de novembro. Feliz News está começando. Boa noite. Há exatamente um mês, nós recebemos a denúncia dos moradores do bairro de Cidade Nova quanto à existência de um buraco na rua 1º de Maio. Nós fomos hoje novamente no local e o buraco, olha só, aumentou. 27 dias depois, nós voltamos ao local. Na época, a Secretaria de Obras do município disse que mandaria uma equipe para fazer uma vistoria na área. Mas, pelo visto, foi só uma vistoria mesmo, porque solução para o problema ainda não criaram. O buraco fica especificamente entre as ruas 1º de Maio e Oeste, no bairro Cidade Nova, perto da linha do trem e do forno do lixo. O trânsito na região já é bastante complicado e, com essa barreira, fica cada vez mais difícil transitar no local. Aqui é um gargalo que não tem fim aqui. E ali no posto ali é mais de 1.000 carros ali atravessando ali. Cada vez mais o asfalto cede com o peso dos veículos e a solução que a prefeitura encontra e muitas vezes os próprios moradores é colocar metralha no local. Não, mas ajeita, faz aquele escapeamento que eles fazem aí com areia e barro e sempre tá abrindo aí. E nunca vai melhorar não. O pessoal coloca metralha no buraco, aí os caminhões e os carros passam, aí tira a metralha do buraco, aí coloca mais metralha. E esse problema é antigo. Inclusive, próximo a esse buraco, questão de 50 metros, fizeram um recapeamento ali, mas não ajeitaram o esgoto. Está abrindo buracos novamente. O perigo de acidentes, assaltos são constantes na região. E além disso, tem a poeira que está invadindo as casas e adoecendo as pessoas. A gente não consegue dormir direito à noite por causa da poeira. Mesmo à noite, que o trânsito é um pouco menor, a poeira é enorme entrando dentro de casa. Um amigo meu passou ontem aqui um pouco mais de 2 horas com o carro estacionado. Quando saiu, o carro estava nessa situação. O buraco aqui só serve para a gente ser assaltado, direto. E quando o problema será resolvido, é isso que todos querem saber. Fica o questionamento, né? Olha só, nós recebemos outra denúncia de moradores do bairro de Neópolis quanto à falta de estrutura do túnel que fica nas imediações da BR-101. O morador gravou um vídeo que mostra as placas de concreto soltando da sua estrutura que poderia, segundo ele, cair a qualquer momento sobre o veículo que transite pelo local. Nós entramos em contato com o Departamento Nacional de Infraestrutura e Transportes, o DENIT, e por meio de nota eles informaram que o dano foi provocado por um veículo com altura excessiva que colidiu com a estrutura do túnel de Neópolis. O choque da colisão com a viga da entrada do túnel danificou uma das placas superiores de contenção do aterro, não havendo risco de colapso da estrutura. A superintendência do DENIT afirma ainda que os devidos reparos da placa danificada e do aterro serão providenciados, mas não determinaram data. E olha só, nesse feriado da Proclamação da República, o comércio de Natal funciona em horário diferenciado. A nossa repórter Rita Oliveira tem mais detalhes. É isso mesmo, Lívia. A Câmara de Dirigentes Lojistas aqui de Natal já divulgou os horários de como é que vai ficar o comércio, algumas lojas, né, aqui na cidade. Os bancos já disseram que não vai abrir nesse feriado, que é nacional, 15 de novembro, Proclamação da República. Já os supermercados aqui na capital potiguar vão funcionar das 7 da manhã até as 9 horas da noite, um horário mais ou menos que já está habituado a abrir. Só vai ter uma mudançazinha no comércio de rua da capital potiguar, porque na Zona Norte e na Cidade Alta vai ficar totalmente fechado,
Já no Alecrim houve uma mudança, porque vai ficar a abertura facultativa de 8 da manhã até o meio-dia. E para quem gosta de shopping no feriado, né, a grande pergunta é como é que vai ficar o horário, o funcionamento desses departamentos, é que as praças de alimentação começam a funcionar a partir das 11 da manhã até as 22 horas. Já as lojas de departamento, geralmente, elas começam a abrir de 1 da tarde até as 9 horas da noite, e as demais lojas funcionam a partir das 15 horas até as 9 horas da noite também. Nós desejamos um bom feriado a todos. Lívia? Obrigada, Rita, pelas informações. Olha só, o secretário estadual de Saúde Pública, Jorge Antunes, afirmou que a saúde do Rio Grande do Norte entrará em colapso caso não haja a contratação de 553 profissionais temporários, isso para 2018. A saúde pública do RN está em calamidade desde junho. A falta de equipamentos e também de pessoal foi um dos motivos principais que levaram o governador a decretar a situação de emergência. Diante dessa situação, o secretário Jorge Antunes se reunirá na quinta-feira com o governador e também com a chefe do Gabinete Civil, Tatiana Mendes, para avaliar como será possível fazer um novo processo seletivo. E veja a seguir, alunos do IFRN são premiados na maior feira de robótica da América Latina. É logo depois do intervalo, a gente volta em instantes. O gabarito oficial do Enem, o Exame Nacional do Ensino Médio, será divulgado na próxima quinta-feira pelo INEP. O valor de cada questão do exame varia conforme o percentual de acertos e erros dos estudantes em cada item. Portanto, os candidatos só terão como saber a nota final quando o resultado sair. O boletim de desempenho deverá ser disponibilizado aos participantes no dia 19 de janeiro de 2018. E olha só, Natal vai comemorar nessa quarta-feira o Dia Mundial da Filosofia, com um dia inteiro de atividades no Parque da Cidade Donivaldo Monte. A nossa repórter Rita Oliveira tem mais informações de como será aí esse dia. Pois é, Lívia, 15 de novembro, além da proclamação da República, é o Dia Mundial em comemoração à filosofia, em alusão ao filósofo Sócrates. E quem vai nos dar mais detalhes de como é que vai ser essa programação lá no Parque da Cidade é o Pedro Henrique, ele que é Relações Públicas da Escola Nova Acrópole, né? Escola aí conceituada em filosofia. E Pedro, explica pra gente, pra quem tá em casa, como é que vai ser essa programação de amanhã lá no Parque da Cidade. Boa tarde. Então, amanhã lá no Parque da Cidade a gente vai ter uma programação cultural, né, e filosófica, para trazendo essa reflexão sobre o Dia Mundial da Filosofia. Já é um evento que a gente promove há alguns anos no Brasil todo, como você falou, em alusão ao filósofo Sócrates. Esse ano a gente trouxe o tema do trabalho, para a gente refletir um pouco sobre o que o trabalho pode nos dar, além de uma compensação financeira ao final do mês, ou essa ideia de que o trabalho seria um fardo, né? Por isso, o tema do Dia Mundial da Filosofia, que é o trabalho como ferramenta de construção do ser humano e da sociedade. Porque aqui a gente acredita que um trabalho feito com consciência, bem canalizado, ele é capaz de transformar a nós mesmos, na medida em que vamos desenvolvendo. E quando a gente melhora um pouquinho também, a gente consegue melhorar o nosso entorno. Com certeza. E um tema bastante pertinente sobre o trabalho, filosofia e trabalho, né? Na época que o Brasil vive essas transformações tão drásticas na legislação trabalhista e como, de fato, é bom sempre refletir. Pedro, explica pra gente, então, como é que serão os painéis? Vai ter painéis? Vai ter palestras? Como é que vai ser? Quais serão os temas especificamente tratados nesses trabalhos lá? Então, como você falou, Rita, nós vamos ter uma ampla programação ao longo do evento, que começa com a caminhada filosófica, já às 8 e 9 horas da manhã. Às 10, nós temos a camerata de violões da escola, abrindo para o painel Como Dar Sentido ao Trabalho que Nós Fazemos.
E, para tanto, a gente convidou alguns atores da sociedade que têm trabalhos destacados, né, e inspiradores para todos nós, como, por exemplo, Hilder Campos, presidente fundador da Casa de Apoio à Criança com Câncer, Fernanda Rabelo, do idealizadora do Quintal Urbano, Iveson Souza, do diretor aqui Natal do Engenheiros Sem Fronteiras, Mara Luna, médica psiquiatra, né, especialista em trabalho, e uma professora da Nova Acrópole, Gabriela Nobre, que vai ser intermediadora do painel. Sim. Como a gente estava comentando. Na parte da tarde, nós vamos ter também uma esquete teatral sobre o trabalho, cômica, está muito engraçado, eu recomendo a todos, tá? Não perderem. 15h30, nós temos a palestra Como é o Trabalho como uma Ferramenta de Construção de Nós Mesmos. Remetendo àquela ideia que eu falei no começo da entrevista, de que o trabalho nos dá uma oportunidade de nos conhecer, e na medida que a gente vai se relacionando com as pessoas, com o objeto do nosso trabalho, a gente vai podendo se desenvolver enquanto ser humano. E na medida que isso acontece, que a gente transforma nós mesmos, conseguimos também transformar, né, a sociedade em torno onde atuamos. Pedro, e a programação é aberta a todo o público, é gratuita, as pessoas que não entendem muito de filosofia, os leigos em si, as pessoas em geral, né? Muita gente não se aprofunda nos temas filosóficos, nem nos filósofos em si. Dá para todo mundo participar e entender? Então, Rita, é interessante essa sua pergunta, porque não existe leigo para uma filosofia aplicada como busca Nova Acrópole, né? A gente busca justamente dar esse viés prático ao conhecimento. Então, não tem pré-requisito de pessoa com algum tipo de formação ou não. O evento é aberto para todo o público, desde a criança, adolescente, adulto, idoso. Vai ter programação ao longo do dia, tá bom? E esperamos todos vocês amanhã, a partir das 8 horas. E se encerra a que horas a programação? Encerra às 5 da tarde. Tá. Além do Sócrates, né? Quais outros filósofos aí vão estar permeando, inspirando os temas que vão ser debatidos amanhã durante todo o dia lá no Parque da Cidade? Bom, além de Sócrates, a gente também tem busca inspiração para trabalhar mais, melhor e modificar a sociedade em Platão, Confúcio, né? Lao Tse, o filósofo e poeta Khalil Gibran. Que é interessante ressaltar também que nós vamos contar com uma ampla gama de apresentações artísticas, desde violino, violoncelo, piano, dança, vai ter além. Ou seja, uma vasta programação para todo mundo, de fato, participar. Não tem desculpa, Pedro. Não tem desculpa. É um evento que a gente já está preparando há um bom tempo. É entrada franca, é importante ressaltar. Para toda a família, toda a faixa etária, e não tem pré-requisito, né? Filosofia permeia todas as atividades da vida do ser humano, e a todo momento a gente pode estar buscando esse sentido de melhora por meio do trabalho. E é isso que a gente está buscando refletir um pouco mais no feriado de amanhã. Com certeza, proclamação da República, né? Um feriado, uma data tão simbólica para todos nós brasileiros, de uma importância histórica sem tamanho. Muito obrigada, Pedro, por sua participação. Só por último, agora reforço o convite para quem está em casa. Então, queria convidar em nome de todos os voluntários da Nova Acrópole, né, que estamos promovendo o evento, para estarem a partir das 8 horas amanhã no Parque da Cidade, começando com a caminhada, passando pela camerata, o painel às 10h30. Vamos ter também oficinas de artes manuais e desenho 1 da tarde. Às 3 temos a esquete teatral, temos a palestra 15h30, fechando com uma rica gama de apresentações artísticas, dança, teatro, música, poesia. Está bem bacana o evento. Com certeza vai estar, né? Então, fica o convite para todos de casa curtir esse feriado lá no Parque da Cidade, falando aí sobre filosofia. Lívia, volto com você. Obrigada, Rita, pelas informações. Convite feito. E olha só, dois alunos do Instituto Federal do Rio Grande do Norte foram destaque na RoboCup Júnior, que é a maior feira de robótica da América Latina. Eles conquistaram o segundo lugar na competição. Várias tecnologias e metodologias se combinando para o desenvolvimento da robótica e da inteligência artificial. É esse um dos objetivos da RoboCup, uma competição internacional de robótica que surgiu em 1997. E alunos do IFRN do campus Natal Central participaram da etapa latino-americana e trouxeram o troféu de segundo lugar.
Foi muito boa a competição. É, tivemos pouco tempo para trabalho, 4 meses de construção do robô, programação. E trazer um resultado desse, de segundo lugar, sem saber mais ou menos como funciona lá as outras equipes e tal, foi bem interessante trazer esse troféu para cá. A gente utilizou o Lego NXT. A gente tinha planos de utilizar outros kits de robótica, porém, como o tempo era curto, a gente utilizou um kit bem mais simples de programar e de construir, e basicamente a gente participou do campeonato sem saber muito como é que funcionaria lá, e o resultado acabou dando certo. Para participarem dessa etapa da competição que ocorreu em Curitiba de 7 a 11 deste mês, primeiros alunos passaram por uma seletiva em que desenvolveram um artigo científico. E os orientadores da equipe BITS FC, composta no total de 4 alunos, falam da experiência. Nós tínhamos 2 robôs. O primeiro robô goleiro foi o primeiro que a gente fez. E aí ele tinha que detectar a bola através de sinais infravermelhos. Detectar se a bola estava lá e resguardar para que a bola não entrasse. E depois o nosso robô atacante. Ele tinha que encontrar a bola, depois encontrar o gol e jogar sozinho. E a gente fica naquela ansiedade, poxa, eu podia ter feito isso, eu podia mudar essa programação. Aí quando leva um gol a gente fica aperreado, quando faz um gol a gente comemora, então é bem emocionante. Os estudantes da equipe são dos cursos técnicos de informática para a internet e manutenção e suporte para a informática. Essa oportunidade de levar esses alunos para essas competições enriquece muito o currículo deles. Então, quando eles chegarem na universidade ou mesmo no campo de trabalho como técnico, né, isso aí vai ser um grande diferencial na formação desse aluno e dessa aluna. E é aqui no LAICA, no Laboratório de Pesquisa em Informática, Comunicação e Automação, que 27 alunos dos cursos médio técnico e também superiores do campus Natal Central, auxiliados por 5 professores que trabalham na área de automação e robótica, com o objetivo de estarem cada vez mais inseridos no mercado de trabalho na área de tecnologia e inovação. Mas não é qualquer estudante que pode participar aqui do LAICA não, viu? Eles precisam fazer uma seletiva interna. Para chegarem na RoboCup Mundial, é preciso garantir o primeiro lugar na etapa latino-americana. E é isso que os garotos querem. Que bacana, né? E veja a seguir uma entrevista com Lana Brasil, que é endocrinologista e vai falar sobre o Dia Mundial do Diabetes, que é comemorado hoje. É logo depois do intervalo. A gente volta já. No Dia Mundial do Diabetes, lembrado hoje, a Organização Mundial de Saúde, a OMS, alerta que cerca de 8% das mulheres, ou aproximadamente 205 milhões de mulheres, vivem com diabetes em todo o mundo. O tema da campanha desse ano é Mulheres e Diabetes, nosso direito a um futuro saudável. Nós recebemos agora a endocrinologista Lana Brasil. Lana, seja muito bem-vinda. Boa tarde. Olha só, eu queria que a senhora começasse explicando. O diabetes, ele afeta a mulher em vários aspectos. O principal deles, a gente pode dizer que é, no caso, a diabetes gestacional? A mulher é um indivíduo, né, uma pessoa importante na relação com o diabetes, e essencialmente pelo período gestacional, que nessa época a possibilidade que o seu filho também venha a desenvolver no futuro um diabetes é muito importante. Então, existe aí uma relação duplamente importante, né? A mãe com o seu feto, que no futuro, a depender, ele pode vir a desenvolver. Então, é um elemento chave, né, nesse contexto do diabetes. Doutora, segundo a OMS, metade das pessoas tem diabetes, mas não sabem. Ou seja, a gente pode dizer que essa é uma doença silenciosa, ela muitas vezes não tem sintomas específicos? Na verdade, algum tempo atrás, a gente até dizia que o diabetes a gente só era diagnosticado quando já existia 10 anos de doença. Hoje a gente já consegue fazer esse diagnóstico mais precoce, né, numa forma mais de início da doença, mas ela ainda é de uma instalação insidiosa, ela ainda vai ser num processo mais lento, e se você não tem atenção para os seus antecedentes, aos seus antecedentes familiares, né,
E ao cuidado com a sua saúde, isso pode passar. E quando você vier fazer o diagnóstico, vai ser um pouco mais avançado, realmente. Então, ela pode ficar silenciosa, porque não é uma doença que incomode, que provoque dor. E a grande maioria das vezes, as doenças que chamam mais, que despertam mais o interesse para ser feito um diagnóstico, é aquelas que incomodam dolorosamente. O diabético, não. Doutora, a senhora falou um ponto importante, quer dizer que as pessoas que têm algum parente na família, a questão da hereditariedade, né? Por exemplo, um pai, uma mãe que é diabético, há uma possibilidade do filho mais à frente ter uma predisposição também? Olha, existem vários tipos de diabetes. O que a gente está falando aqui é o que mais comum acontece, que é o DM2, a classificação é DM2, e ela está relacionada realmente a essa herança familiar, a esse ambiente, né? O ambiente doméstico, os seus hábitos de vida, a hereditariedade e relativo à obesidade. Existe o diabético magrinho, mas a grande maioria está ligada ao sobrepeso, né? Esse é o diabetes que a gente está falando mais hoje, apesar de existir outra infinidade de diabetes, como o diabetes da infância, que é o DM1, que já vai direto para insulina. A insulina, não é desse que a gente está falando, e o diabetes gestacional, que tem relação muito direta com o DM2. Doutora, e para a gente fazer realmente a diferença, são dois tipos, vamos lá, tipo 1 é o que realmente as pessoas são obrigadas todos os dias a tomar insulina, não é isso? É, o tipo 1 é aquele diabetes que já inicia com uma falência total do órgão produtor da insulina e que precisa, de fato, receber a medicação ou receber a insulina exógena, né, na forma de uma aplicação, de uma injeção, diariamente, mais de uma vez por dia. Esse é o diabetes tipo 1. Diabetes tipo 2 é esse mais ligado à obesidade, ao ambiente, ao hábito de vida, é hereditário. Diabetes gestacional e outros diabetes ligados, às vezes, a síndromes, né, a doenças, há momentos em que você usa alguma medicação, como quimioterapia, existem algumas medicações que podem provocar. Existe uma infinidade, uma gama de diabetes, o mais comum são esses dois, realmente. Doutora, tem ainda o termo pré-diabético. Muitas pessoas vão ao médico, aí descobrem que estão, digamos assim, pré-diabéticos. Aí dizem, não, mas não preciso ter tanto cuidado assim, nem preciso tomar medicação. Esse termo pré-diabético já é um alerta para aquela pessoa realmente se cuidar? É, sim. É um momento bastante importante, porque você pode desenvolver ou você retroceder. Uhum. Você pode ir para o quadro de diabetes ou não, a depender da sua preocupação, do seu cuidado para reverter esse quadro, né? Algumas vezes você não consegue, mas sim, ele de fato é importante. Doutora, e como é que é possível a gente fazer esse diagnóstico, né, da doença, da diabetes? A partir de que taxa a gente pode dizer que uma pessoa é pré-diabética ou já se encaixa no perfil de um diabético? Existem alguns pontos de corte do nível glicêmico, né? A glicemia de jejum acima de 126 já é uma característica do diabetes, e uma glicemia após aquela xarope, né? Aquela sobrecarga acima de 200, a gente já pode classificar como diabético. E nesse intervalo entre 126 e 200, depender de ser feito o teste, a gente pode classificar aí como um pré-diabético. Doutora, e quem já recebeu o diagnóstico, está nos assistindo, eu sei que tem muita gente que já tem esse diagnóstico e muitas vezes não sabe o que fazer, se assusta, emagrece muito, inicia uma dieta louca. Qual é a dica? É possível ter uma vida normal? E quais são as mudanças necessárias para essas pessoas que já estão aí com o diagnóstico na mão? É, essas pessoas, às vezes o susto, né, o diagnóstico inicialmente dá um certo impacto, mas essencialmente é uma conduta de uma vida saudável, uma alimentação adequada, sem abusos de açúcares, de gorduras, né, dos carboidratos, uma atividade física regular, né, associado a atividades essencialmente saudáveis, eliminando bebida, gorduras. Isso não deveria ser só para o diabético. É para todos, né? Então, não chega a ser uma coisa de você dizer, ah, estou com diabético e agora? E agora? Acabou essa vida, não? Não, não. E pelo contrário, eu acho que precisa ser aí um alerta até para que ela vá se cuidar e evite aí uma complicação no futuro, porque a vida
vai continuar normal à medida em que você tem os seus cuidados. Doutora, e para as pessoas que não têm a doença, com que frequência não tem ou que não descobriram ainda, com que frequência é para a gente procurar um endocrinologista, fazer os exames de rotina para descobrir aí como é que está a taxa de glicemia, né? Se você não tem antecedentes, se você não tem um quadro que possa sugerir ou uma obesidade, né? Ou um antecedente familiar, essencialmente, que possa lembrar você até esse diagnóstico, não necessariamente você precisa estar com uma certa regularidade. Mas nos exames de rotina de qualquer clínico, eles incluem essa avaliação e é uma coisa de rotina para o exame anual. Básico, uma vez por ano. Por ano, né? Não há necessidade que você tenha uma precocidade nessas investigações. Já quem é diabético? Os diabéticos, aí sim, ele precisa de uma frequência bem regular com seu médico endocrinologista para que seja feito aí os controles, verificar os ajustes de medicação, verificar os ajustes alimentares e evitar doenças para que não tenha complicações mais sérias. E assim tenha uma vida normal. Normal, saudável. Muito obrigada, doutora Lana Brasil, médica endocrinologista, sempre está aqui com a gente para trazer mais um pouquinho de informações e para que todo mundo fique saudável e assim feliz. Muito obrigada, doutora. Bom dia. E olha só, é assim que a gente encerra a nossa edição de hoje. Você pode continuar ligado pelo Instagram no @TVFeliz ou também ao vivo no facebook.com/TVFelizOficial. E não esqueça de fazer a sua sugestão de pauta para o nosso contato 987014724. É o nosso contato do Instagram. Nosso próximo encontro é amanhã. Tchau, tchau.